Por favor, rápido! Eles estão perto. Que alívio. Obrigado, Lorde Sakai. Tome cuidado lá fora.
Onde? Não se mexa. Enfim, livre. Você está salvo. Ajude! Logo vai estar livre. É o melhor dia da minha vida, senhor. Vá e se proteja.
Ajude! Não se mexa. Você é semelhante ao Gossaku, senhor. Como agradecimento, leve a chave para a armadura dele. Vou usá-la para defender o povo de Tsushima. Essa é a última chave. O músico disse que a armadura está em uma colina em Akashima. Cada dia, barriga com cabeça. Mandem seu melhor guerreiro! Acha Yamcho! Os mongóis chegaram primeiro. Trancada. Devo usar as chaves.
A armadura de Gosaku. Os mongóis serão os primeiros a sentir seu poder. Resistente. Incrivelmente leve. Thank you.